triste. Estou só a fazer o meu trabalho. Senta-te, cabrão. Salatite. Isso vai deixar marca. Rasteja! Conseguiste sem mim! Mais de onde este veio? Apanha isto! Estão a fazer o meu trabalho! Eu mereço um reconhecimento! Apanhei-te! O carmo é lixado! Quanto mais alto, melhor a queda! Um dia difícil, hein? Caralho, minha roupa cheia aí! Ah, acabei com o que fez. Apanha isto! Sim, tentem calar-me para verem. Manda-me a conta.